Olá, estou aqui visitando uma instituição que atende crianças especiais. Eu estou encantada com o trabalho e hoje nós temos uma visita muito importante, que são os visitadores do Criança Feliz. Eles vão falar um pouco do depoimento que eles estão fazendo. Olha que nome bonito, Vitor e Mariana. Então, assim, participar do programa como visitador tem sido assim, desafiador e, ao mesmo tempo, muito gratificante. Ficamos até emocionados também com a família que falou que estava se sentindo importante, porque ela não sabia que tinha alguém que se preocupava com a situação dela. Muito legal. E você, Vitor? É a mudança de olhar, de entrar em contato, de fato, com todas essas famílias, conhecer tantas histórias, a importância do brincar junto, que é brincando a criança também aprende. Um programa de luz é um programa que traz a oportunidade de ser feliz, por isso que chama Criança Feliz. Sim. É muito legal, parabéns e que Deus abençoe vocês nesse trabalho abençoado.